Olá, estamos iniciando mais um Diálogo Aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas do seu interesse e temas atuais. Hoje nós vamos falar de uma doença tão antiga quanto a história da humanidade. A tuberculose. No Brasil, ela é um problema de saúde pública. Vamos saber por que é que acontece num índice tão grande assim, aqui na região norte. Como é a situação? Como é o melhor modo para preveni-la? Como combatê-la? Tudo isso, todas as dúvidas que a gente tiver sobre a doença, a gente vai falar no programa de hoje. E nós trouxemos como convidada para responder as nossas perguntas a pneumologista Lúcia Salles. Ela é vice-diretora do Hospital Universitário João de Barros Barreto. Boa tarde, doutora. É uma alegria tê-la aqui para a gente conversar de um assunto que é importante que a população tenha consciência e saiba como combatê-la, como fazer para se prevenir bem da doença. Com certeza. Muito obrigada pelo convite. Estamos à disposição Ok. para conversar. Então, vamos começar perguntando por que é tão importante o combate à tuberculose, já que nós estamos falando que é um problema de saúde pública aqui no país, porque atinge muitas pessoas, né? Faz um cálculo de mais de 70 mil pessoas anualmente pega a doença. Por que é tão importante combatê-la? Então, é uma doença muito antiga, realmente, e nós até hoje não demos conta de erradicá-la, né? Tanto que hoje nós aceitamos a situação de controlá-la, ou seja, de termos ela a frequência da doença num nível, digamos, aceitável. Sim. Até a nível, por orientação da própria Organização Mundial de Saúde. O que acontece é que é uma doença que transmite de pessoa a pessoa, né? Isso é um fator que é importante, porque ela vai depender, portanto, do contato entre as pessoas, e nós somos, né, a nossa vida em sociedade, ela permite isso. O que faz pensar que haja uma certa, digamos, facilidade da transmissão. E a questão é que ela atinge principalmente os pulmões, mas também outros órgãos, e geralmente ela cursa com cicatriz, não é? Ela, além de deixar o doente numa condição de saúde muito desagradável, porque é uma doença crônica, de evolução crônica, e, portanto, o doente, se ele não se dá conta que ele efetivamente tem o problema e não procura uma assistência ou não é diagnosticado, ele vai sendo consumido por aquele problema, não é? E isso interfere no seu dia a dia, na sua qualidade de vida, na sua produtividade, enfim. E o outro fato é que mesmo ele teve a doença, essa doença pode deixar alguma cicatriz. Sim. Naquele pulmão, que na maioria dos casos não causa nenhum problema, mas eventualmente pode causar já outras alterações futuras. Então, é uma doença ainda que acontece com muita frequência ainda no nosso meio. Daí a importância dela, né? E essa necessidade de, se nós não conseguimos até agora, por que é tão difícil erradicá-la? Por que é tão difícil? Então, porque ela envolve hoje. Tem a questão numérica, quantitativa, são muitos pacientes doentes. Então, esses pacientes você tem de conseguir efetivamente curá-los, não? Então, eles têm que aderir ao tratamento e até o final, um tratamento de 6 meses. Existe dentro tem um grupo menor dentre esses que estão doentes, que a bactéria já, por algum motivo, tornou-se resistente em maior ou menor grau. Ou porque esse mesmo paciente, ele já não fez um tratamento adequado, foi um tratamento com idas e vindas, ele interrompeu e a bactéria adquire uma certa resistência, ou o indivíduo, ele já foi contaminado por uma bactéria que já era resistente, porque veio de alguém que teve esse comportamento, gerou uma bactéria resistente, já transmitiu para alguém uma bactéria que já é resistente. Sim. O que é uma situação mais difícil de ser tratada, de ser resolvida, não é? E o fato adicional, que é uma doença que tem muito a ver com a resistência individual de cada pessoa. De cada organismo. Isso, de cada organismo. Se uma pessoa está mais sensível, mais debilitada, mais debilitada, ela está mais suscetível. E essa susceptibilidade, ela tem a ver com o quê? Com a própria comorbidade, uma doença adicional que essa pessoa tenha, por exemplo. O paciente que é diabético, ele tem mais propensão do que o que não é diabético a contrair, a fazer a doença tuberculosa, não é? Sim. O paciente que ele tem o vírus do HIV, mesmo que ele não tenha a doença, mas sendo ele apenas
contaminado pelo vírus do HIV, ele tem uma chance maior de evoluir uma tuberculose doença também. Então, as outras patologias que eventualmente alguém tenha, ela vai tornar também esse indivíduo mais suscetível a fazer a doença. E, só para finalizar esses três grupos, a questão mesmo da qualidade de vida, da situação econômica, da moradia desse indivíduo. Veja, a transmissão da doença, ela dá-se de pessoa a pessoa, através da expectoração, né? Quando eu tusso, quando eu espirro, ou mesmo se eu estou falando junto de você, eu estou eliminando gotículas que tem dentro de mim. E se essas gotículas, se eu estou com a doença não tratada, e essas gotículas, elas contêm o bacilo, esse bacilo em suspensão, você vai inalar. Você vai ser contaminado, podendo ou não fazer a doença. Dependendo da resistência do organismo, pega vai mais não, fácil ou não. Exato. Então, veja, é uma situação em que eu sou doente e a pessoa que está do meu lado é uma pessoa que não tem uma alimentação adequada, não é? E já é um organismo mais debilitado, vai ter talvez mais facilidade. Seja diabético, vamos dizer. Isso, né? Já vai ter mais facilidade para fazer o problema, para fazer a doença. E veja, as moradias. O bacilo da tuberculose, quer dizer, ele não gosta só do entender sol. Melhor, se nós tivéssemos de pensar em alguns fatores, os principais fatores que causa a proliferação da doença, seria esses elementos que a senhora está dizendo. Sim, um deles. Eu queria só citar o que eu ia comentar agora, que é bastante interessante. O bacilo da tuberculose, ele não gosta da luz do sol. A luz do sol mata o bacilo, não é? Então, um dos fatores que são bons para evitar a doença, que a gente tenha uma moradia, por exemplo, arejada, onde ela seja arejada, não é? Ventilada, e a luz do sol ela consiga, não é, de alguma forma penetrar, e que seja um ambiente que permita uma circulação adequada de pessoas. Aí você considere uma casa de talvez dois ou três cômodos, onde de repente vivam seis pessoas. Estou te dando um exemplo. Certo, isso não certo. É incomum. Não é... Isso não é incomum. Eu já, a uma certa altura, quando trabalhava como professora dos grupos de saúde da família, não é? Nós já entramos em várias residências para fazer o atendimento na casa, entramos com alunos, em casas onde, por exemplo, o que dividia um cômodo de outro era um pano. E se você fosse contar os cômodos da casa, existiam, quer dizer, dois cômodos divididos por um pano e um banheiro lá atrás. Era essa a residência, e às vezes morando seis, sete pessoas naquele local. Sim. É muito claro que a circulação de ar nesta casa não será adequada, muitas que nós entramos praticamente à luz também, não existia acesso, né, à luz do sol, e um círculo assim, as pessoas que circulavam dentro com uma proximidade grande, se uma delas estivesse com a doença sem o tratamento adequado, ela teria muito mais chance de transmitir a doença para as outras pessoas que moram ou que moravam com ela, do que numa outra situação, certo, numa casa mais arejada, onde haja uma circulação menor entre pessoas, onde tem um espaço melhor e mais adequado para a pessoa viver. Então, são todos fatores que predispõem ao problema e que tem a ver, portanto, com a situação socioeconômica. A gente sabe que não é só a pessoa menos favorecida do ponto de vista socioeconômico que tem a doença. Não, a gente tem pegado também outros casos, mas sem dúvida que a situação socioeconômica é impactante. Ela tem uma importância muito grande. Quer dizer, como índice de acometimento, vamos dizer, acontece mais com as pessoas. Né? Quais são as principais características da tuberculose? Existe muita confusão entre os sintomas da tuberculose com outras doenças semelhantes ou parecidas? Então, o que acontece é que as doenças que acometem a via respiratória, elas produzem sintomas de início muito parecidos. Então, por exemplo, o que é que chama atenção na tuberculose? A tosse. Uma tosse mais prolongada. Só que não é só a tuberculose que causa isso. Porém, dada a importância do problema, da feita que você tem tosse, e essa tosse demora para resolver, ela se estende para duas, três semanas, é bom que você procure uma unidade de saúde, o seu médico clínico, para que faça uma avaliação, não é? Porque aquilo ali pode ser tuberculose. Dependendo do tempo que fica, por exemplo, essa tosse. Sim, o que mais chama atenção é isso. Porque geralmente as outras doenças, tipo
um quadro gripal. Muitas viroses que acontecem, por exemplo, agora no período de chuva, muitas vezes, sim, né? Sim. Então, geralmente, elas ficam um tempo, mas em seguida já diminui, já resolve. Sim. Ao passo que a tuberculose, não. Ela, geralmente, a pessoa fica com aquela tossezinha prolongada, com ou sem secreção. E se a doença vai progredindo, porque como eu falei, é uma doença crônica de evolução lenta, daí a pessoa começa a ter um pouco de perda de peso, né? Ela vai perder peso mesmo, ela começa a emagrecer, sim, ela começa a ter uma febrinha, geralmente na parte da tarde. Então, quer dizer, são questões que já devem chamar a atenção, não é? Para que a pessoa procure a assistência. Agora, um dado muito interessante que a gente tem que também chamar a atenção, como eu falei, a sociedade ela é composta, não é, de uma gama enorme de grupos, de indivíduos, grupos inclusive. Sociais, sem dúvida. Exato. Então, veja, por exemplo, um local que a gente tem que ter muita atenção. Por exemplo, locais de grande, não é, aglomeração. Então, vou citar um exemplo muito claro. Presídios, não é, casas penais. Você tem que ter atenção com essa questão. Então, é recomendado, sim, que haja, de alguma forma, estabeleça-se um programa de controle nos indivíduos que estão nas casas penais. Certo. Não é? Visitas periódicas, tratamentos, sim, não é? Um programa mesmo de atenção, de acompanhamento a esses situações. Casos. Porque você pode detectar e veja, muitos no mesmo espaço, se um está doente, vai transmitir com facilidade para o outro. É. Não é verdade? E se você estabelece um programa de atenção muito bem assim, e que não é tão caro isso, mas se é bem elaborado, tem que ter as pessoas, obviamente, isso aí pode ser minimizado. Ainda que a gente não consegue talvez resolver, erradicar, como já falamos, mas pelo menos controlar. É importante, eu acho, frisar esse elemento. Agora, um peso que carrega muito essa doença é a questão do preconceito, né? Hoje, quem tem a tuberculose, eu queria que a senhora explicasse um pouquinho por que se dá esse peso social tão forte, assim, do preconceito contra o tuberculoso. Por incrível que pareça, com todas as divulgações que já foram feitas sobre a doença, ainda existe muito isso. Só para citar um exemplozinho, por exemplo, no Hospital Barros Barreto, que ele, no passado, era sanatório específico para os pacientes com tuberculose, hoje é um hospital geral, que atende outras patologias, não é? Aliás, hoje interna-se muito pouco tuberculose, a maioria é tratado em casa. Na sua casa, a nível ambulatorial, geralmente até com a unidade, na unidade de saúde mais próxima da sua casa, é o ideal, não é? Então, pouco se interna. No entanto, ainda temos, inclusive, profissionais de saúde que têm um certo receio de trabalhar, por exemplo, no Barros Barreto, achando que indo para lá vai pegar tuberculose. Não é assim, né? A doença, ela existe, ela é um problema. Agora, veja, eu tenho que ter aquela conduta que já foi chamado tanta atenção com a questão da influenza, da gripe A, foi muito bem divulgado. Se eu vou tossir, se eu vou espirrar, eu não posso fazer isso sem me proteger. Então, minimamente, eu tenho que proteger a boca, enfim, ou quando vou espirrar, para não. Justamente, em cada vez que eu faço isso, eu jogo no ambiente gotículas, que eu posso não enxergá-las. Bactérias, né? E que são, e elas têm, porque nós temos, a nossa boca, a via aérea, ela de alguma forma ela é contaminada. Obviamente que é uma contaminação com a qual nós convivemos. Porém, se eu tenho a doença tuberculosa não tratada, é bom falar sobre isso, que eu já vou comentar em seguida, não tratada, eu vou jogar no ambiente um bacilo vivo e passível de contaminar e fazer a doença na outra pessoa. Então, tem que ter essa compreensão. E a outra coisa é o seguinte, o grande problema da doença é enquanto ela não foi diagnosticada e tratada. Certo. Nós já tivemos que... Geralmente, tardiamente que se descobre a doença... Pois depende. A gente tem encontrado alguns casos que ainda, infelizmente, a pessoa demorou muito para ter esse diagnóstico. Outras vezes, nem tanto. Acho que as pessoas já estão também um pouco mais, não é, com essa ação que vocês, inclusive, da área da mídia, exatamente, num programa isso sobre tem isso. Ajudado muito, as pessoas têm, não é, tomado mais conhecimento e a gente tem conseguido pegar uns casos mais precoces no início do problema, mas ainda há casos mais avançados. Mas é o que eu ia falar é exatamente o seguinte, na maioria das vezes, da feita que você começa a tratar,
dentro de 7, 10 dias, geralmente você não está mais contaminando, não está mais sendo problema social em termos de transmitir a doença para outra pessoa, né? E nós tivemos já que fazer algumas intervenções de, por exemplo, alguma escola onde descobriu-se que alguém tinha tuberculose, estava tratando para tuberculose, queriam pedir para aquela pessoa não frequentar mais as aulas porque ela iria contaminar as outras. Existe não ainda é, assim? Ainda existe. E não é bem assim, porque o grande problema foi quando ela não estava diagnosticada. Não estava diagnosticada, não estava tratando e talvez até sem proteção, tossindo ou espirrando, aí sim ela Quer estava dizer, quando ela está contaminando, sendo acompanhada no tratamento médico, sim, o fator diminui, sim, consideravelmente. Até porque ela é orientada sempre na questão de, olha, então, se você não fazia, passe a fazer. Se for tossir, espirrar, você proteja, não é a boca, proteja o nariz. Se você tiver um lenço, melhor. Se não tiver, pode usar mesmo o antebraço, não tem problema. Lavar sempre as mãos, isso já foi largamente difundido, não é? E pronto, já tem, e ter a proteção da medicação, que em 7 a 10 dias já deixa o bacilo numa situação, ela tem que fazer o tratamento de 6 meses para estar curada. Porém, em 7 a 10 dias, ela... O bacilo já está mais fraco para contaminar. Ele está forte o suficiente para, se ela parar de tratar, ele voltar a ficar, vai voltar a ficar forte e vai reativar o problema. Mas, para a contaminação, não. Então, o problema não é quem está tratando. O problema é que não teve diagnóstico não... feito. Nós vamos continuar conversando daqui a pouco. Okay. Você que está nos acompanhando, a gente vai para o nosso apoio cultural e retorna logo em seguida para continuar o papo aqui com a doutora Lúcia Salles sobre tuberculose. Retornamos com o Diálogo Aberto, conversando sobre tuberculose. A nossa convidada é a pneumologista doutora Lúcia Salles, do Hospital Barros Barreto. Ela é vice-diretora do Hospital Barros Barreto. Por que que a tuberculose é considerada um problema de saúde pública? Eu queria, partindo disso, a gente analisasse um pouquinho os números, falasse um pouquinho dos números aqui na Amazônia e, em modo particular, no estado do Pará. Então, vamos trazer um pouquinho assim, porque você vê que não é só um problema nosso, né? Nosso, que eu digo... ou do Pará, ou só do Brasil. Do Brasil. Em média, cerca de 80% dos casos do mundo todo estão concentrados em 20 países. Nós somos um deles, né? Aqui no estado do Pará, ou melhor, o Brasil, ele tem alguns municípios que foram chamados pelo Ministério da Saúde de prioritários no questão da tuberculose, justamente por conta do quantitativo, né, de casos. Sim. Belém está dentro Desses cálculos, desses números. Isso. São cerca de 10 a 12 municípios, Belém está dentro desses municípios. Me parece que os municípios da região metropolitana, Ananindeua, Marituba, sim, não é verdade? Sim, sim, sim. Bom, mas isso mesmo dentro do Brasil, dentro porque do Brasil, veja, Santos é importante, Rio de Janeiro é muito importante na questão do quantitativo de casos. Aqui no Pará, em média, anualmente, são detectados 13 mil novos casos. Veja. Esses os que são diagnosticados, porque tem um quantitativo. As pessoas procuram, certo. Tem um quantitativo que a gente ainda não conseguiu chegar neles, não é? Belém, no Brasil, ela ocupa quarto lugar em termos de são mais de 70 mil, né? O número de. A cada ano, me parece. Então, é uma coisa assim que. Os números são grandiosos, né? Mortalidade é alta, existe gente ainda hoje morrendo. Pela tuberculose. Em pleno século XXI. Sim. Então, por conta disso, ele é um problema de saúde pública, sim. Não só local, nacional, mas mundial, né? É claro que os países mais desenvolvidos, a preocupação deles é muito maior já por conta do advento da AIDS. Tornou as pessoas mais debilitadas quando desenvolvem a doença e teriam mais chance de fazer a tuberculose. Então, esse, nos países desenvolvidos, tem sido a preocupação. O nosso caso não é só... Temos essa preocupação também, mas tem todo o restante acompanhando. Então, é uma situação em que, efetivamente, as pessoas, elas têm que ter ciência disso e os profissionais de saúde estarem atentos para, numa situação que nem eu falei, eu estou com uma pessoa que chegou comigo, por exemplo, para se consultar. Ela veio por um outro problema, mas eu percebo que ela está tossindo e eu já procuro questioná-la sobre isso. E se tiver
naquele critério de mais de duas, três semanas tossindo, por que não já procurar? Médica. Sim, por que não já não procurar? E também, não só porque hoje você vê que, isso é muito interessante, na área da saúde, é claro que o médico ele tem aquela importância fundamental, mas nós, na área da saúde, não vivemos se fôssemos só os médicos atuando, né? Claro. Então nós temos os e as enfermeiras e os psicólogos, o serviço assistente social. Então, na verdade, todos esses estão envolvidos. Aliás, o programa de controle da doença, ele prevê a participação multiprofissional, não é? Porque cada um vai ter a sua importância na... Todos participam, são agentes de transformação, de mudança. Exatamente. Agora, o que dificulta? Quais são as principais dificuldades? Já que um índice tão alto assim, me parece que no mundo há cerca de 9 milhões, para o combate à tuberculose, quais são assim as dificuldades, as principais dificuldades nesse combate? Então, na verdade, isso aí, gente, sobre isso poderíamos conversar bastante. A tarde mas deixa toda. Eu ver se eu, é verdade. Mas deixa eu ver se eu consigo assim ser mais assim objetivo e simples também assim, né? Porque a rigor nós consideramos e aí eu vou falar até como pneumologista, a gente não considera efetivamente que a tuberculose seja uma situação tão simples, porque ela envolve muitos aspectos, né? Aspectos sociais, e daí a questão foram criados no Brasil os chamados comitês metropolitanos, né, de ação contra a doença, e que envolve não só, por exemplo, o médico. São comitês onde nós temos representação de sociedades, da sociedade civil, não é? De ONGs, não é? De hospitais, de secretarias, tentando realmente abarcar todas as questões que envolvem o problema. Por quê? Acontece desde que não pode, por exemplo, tem que ter um contato muito grande do ponto de vista dos órgãos de saúde para que, por exemplo, a medicação não falte. Porque é uma medicação que é via Ministério da Saúde, que repassa para os municípios, né? Sim. Então tem que ter sempre a pessoa que cuida disso no município, ela tem que estar atenta, ela tem que saber qual é a estimativa que ela vai ter de medicação para o mês que vem, porque ela tem que fazer uma solicitação com base nessa estimativa e ela tem que estar antenada para que essa medicação não falte, para que peça com antecedência para que ela não falte. Né? O grupo que atende o paciente, e por isso que eu falo que tem que ser multiprofissional, algumas vezes é desejável que fosse, na maioria das vezes, ou talvez em todas, que a gente tivesse aquele atendimento onde eu vou na casa do paciente, ou o paciente vem no serviço tomar a medicação no serviço, ou eu vá na casa do paciente para que eu olhe que ele tomou efetivamente a medicação. Isso chama-se o tratamento diretamente observado. Isso existe, é recomendado a nível mundial, não é? Algumas vezes priorizamos só os casos que têm um potencial maior de contaminar, mas quanto mais pudermos atuar desta forma, melhor, não é? Isso pode ser feito das duas maneiras, lhe disse, ou, por exemplo, com as unidades de saúde da família, como elas têm um quantitativo de residências próxima, né, que elas cuidam. Então, se tem um paciente daquela área que ela atua, que está doente, a medicação é ela. O grupo daquela equipe pode diariamente, ela elenca uma pessoa, ela vai diariamente na casa do paciente levando a medicação e vê e observa que o paciente efetivamente tomou a medicação, para que ele não abandone. A senhora falou aí de comitê metropolitano. Como é que funciona? O que são esses comitês? Como eles funcionam concretamente? Por exemplo, aqui em Belém, aqui no estado do Pará, como é que funciona esse comitê? Então, eu já tive a oportunidade de participar do comitê por outras ações que tive que fazer, não é? Precisei me ausentar. Mas eles reúnem vários segmentos da sociedade, né? Obviamente da sociedade organizada, para que junto, primeiro, eles conversam entre si, isso é importante, para que um saiba o que o outro está fazendo em relação a essa questão. E, inclusive, também por e-mail, a internet é muito utilizada, por e-mail as informações são divulgadas. Então, por exemplo, a Secretaria de Saúde Estadual, um exemplo, ela vai fazer um evento, ela convida e ela socializa o que é que ela vai fazer. Então, as pessoas procuram também divulgar que vai ter esse evento, não é? Para que mais pessoas participem. Se vai ter uma ação, digamos, específica, que ela precisa da presença ou da colaboração de parceiros, então esses outros componentes do comitê estão ali para poder dar esse apoio. Não é? E também como há a sociedade civil também organizada, envolvida, é claro que de pronto essas pessoas
Elas podem trazer para as reuniões, que geralmente são mensais, os problemas que estão acontecendo para que o tratamento seja feito de maneira adequada. Porque esse controle é muito difícil de ser feito, se não tiver um acompanhamento, se não tiver, Exatamente. Porque eu imagino, para fazer um controle, para acompanhar as várias situações, precisa, quer dizer, estar perto da situação, conhecer profundamente aquela situação. Exatamente. Precisa, porque são situações, assim, bem específicas. Cada pessoa tem a sua, o seu universo. Então, você tem que ter essa atenção especial com cada um. E por isso é importante que haja, tanto na unidade de saúde, haja um grupo, de atenção a esse paciente, mas que a gente também tenha um grupo de pessoas da sociedade trabalhando junto nesse setor. Desse trabalho, assim, porque isso é também uma conscientização, um trabalho de amadurecimento, um trabalho de continuidade no que existe, Como é que tem sido os resultados, assim? Isso. Já que os números continuam preocupando. Mas já são preocupantes, ainda são preocupantes, mas já há uma sinalização de uma certa redução na frequência, na incidência desses casos. Já há uma sinalização para isso daí. É claro que, num primeiro momento, há duas possibilidades. Será que nós estamos diagnosticando menos e as pessoas continuam aí? Mas também há outra chance, sim, certo, de que quem sabe a doença está talvez entrando numa redução mesmo de casos. Porque não há dúvida de que nos últimos anos houve um trabalho maior, em cima do problema, na questão do conhecimento, da pessoa conhecer o que é realmente a doença, o que ela pode fazer para que ela fique curada e para que ela evite de se contaminar. Sim. Você está entendendo? Agora, ainda temos alguns problemas que eu gostaria de citar. Diga. Já que você perguntou sobre isso. É importante. Nós falávamos no início do programa que era tirar todas as dúvidas, esclarecer o telespectador sobre o problema. Exatamente. Porque existe, é claro que existe uma ação fundamental da sociedade civil, doente ou não. Mas também tem que ter uma ação importante do grupo da saúde, de quem está cuidando do paciente, inclusive dos médicos. E há, por exemplo, algumas questões que a gente vai querer chamar a atenção aqui e que às vezes é esquecida. Porque veja, eu procuro, é importante até que eu procure, que eu faça uma busca, a gente chama de busca ativa, ou seja, de procurar saber na comunidade quem é que está com esse perfil de tosse prolongada, por exemplo. E aí, quem sabe, fazer uma investigação e saber se você consegue identificar a casa de tuberculose assim. Então, uma vez que eu identifiquei, eu trato e curo muito bem. Porém, o que mais eu posso fazer para prevenir? Existe também uma sistemática para isso e que pode ser utilizada pelos próprios profissionais, pelos médicos e profissionais de saúde em geral. Por exemplo, já tem identificado, isso tem documento do Ministério, que já tem identificado os grupos onde sabe-se que eles são mais suscetíveis de terem o problema. Vou citar três desses grupos. Pacientes que estão em hemodiálise, pacientes diabéticos e pessoas que têm o vírus da AIDS, o HIV. Esses três grupos de pessoas são mais suscetíveis de fazerem a doença. Porque, eu não sei se nós deixamos muito claro, nem todo mundo que entra em contato com o bacilo desenvolve a doença. Isso quem entra em contato com o bacilo, um percentual muito pequeno mata o bacilo. E um percentual maior, a grande parte das pessoas, alberga o bacilo dentro de si. Ele não morre, ele fica vivo, mas ele também fica não te causa invernado. Problema. Exatamente. Fica ali, mas não causa problema. Sei. Porém, se em uma situação X a tua resistência diminui... Se tornar um diabético ou ter um problema, problema de saúde mais sério... Você vai ficar mais suscetível a fazer a doença, que é a lesão. É o que vai causar tosse, é o que vai causar febre e tudo mais. Então, esse grupo de pacientes é recomendado, na própria diretriz do Ministério, que você faça um teste que é simples e que a gente usa há anos para compor o diagnóstico da doença, que é o chamado teste de Mantoux, ou PPD também, que nós chamamos. Certo. É um testezinho muito simples. Qualquer pessoa pode fazer? Sim, isso é feito nas unidades de saúde. Procura um posto de saúde? Sim. Também tem laboratórios que fazem, laboratórios privados, mas ele em todas as unidades que cuidam de tuberculose, todos eles fazem isso. Então, é uma vacinazinha, uma coisa muito simples. Daí você faz num dia, volta na unidade, você é orientado a voltar na unidade daí a 3, 4 dias para que seja feita uma leitura
se é que houve alguma reação no local. Não existe reação sistêmica, não tem perigo de fazer. Não tem perigo de fazer isso, certo. É localizado. E às vezes não acontece nada, às vezes acontece uma induraçãozinha e tal, então é isso que vai importar. Daí, dependendo da tua característica e de quanto que foi aquele resultado, você vai ser indicado a fazer o que a gente chama de quimioprofilaxia ou, mais modernamente falando, tratamento da tuberculose latente. Esta questão de você albergar o bacilo sem, no entanto, ter a doença, é chamado hoje em dia de tuberculose latente. Porque é o bichinho que fica lá latente. Não sei se fazendo esse teste... Não sei se é uma terminologia feliz, porque dá a impressão que a pessoa está doente. Certo. Né? Ah, você tem tuberculose latente. Latente. Dá a impressão que você tem a doença. A pessoa já se assusta, né? Mas não é. Você está com o bacilo. Agora, na maioria das vezes, isso não vai ser problema. Mas em algumas, eu vou citar mais, população indígena é uma população mais suscetível. Pessoas que têm doenças não tão comuns, mas profissionais de saúde são pessoas mais suscetíveis. Certo, não é? Os muito importante, eu não posso esquecer, o que a gente chama de contactantes da tuberculose. Quem que são? Seriam? Quem são? A família. Os que moram com o paciente que tem tuberculose. Então, todos que moram com alguém que teve diagnóstico recente de tuberculose, todos têm de na unidade de saúde para que PPD. Sejam avaliados, se não estão também ou com a doença, ou contaminados, e, dependendo de onde você enquadrar aquela pessoa, se ela tem a indicação de fazer o tratamento, porque existe um tratamento para essa tuberculose latente. Ela não é doença, mas o que é que visa esse tratamento? Assim, você aí tem... já entramos na prevenção. Na prevenção. Certo. O que é que visa esse tratamento? É um tratamento que vai matar esses bacilos que estão vivos, dentro de você, ainda que em menor número, mas estão lá, você vai matar esses bacilos. Sim. Porque o teu organismo por si só, ele em poucos casos que ele consegue matar, na maioria o bacilo fica ali vivo. Então esses bacilos precisa que estão ali vivos... Precisa de uma medicação para poder... A gente toma uma medicaçãozinha durante 6 meses também, uma medicaçãozinha todo dia você vai tomar e você mata esses bacilos. Então você, pelo menos, por aqueles bacilos que você tinha, você não vai ter doença. Eu acho que isso é importante, esse PPD. Muito importante. Por exemplo, para talvez quem não acompanhou bem, quando que uma pessoa precisa fazer ou deve fazer, orientada a fazer esse PPD? Vamos isso. dizer, quem está nos acompanhando agora isso. pode perguntar. Eu não estou sentindo nada, mas que tipo de sintoma, que tipo de reação Exato. Procuro? Então, não precisa estar sentindo nada. É claro que você está sentindo, vai procurar porque está sentindo, mas você não precisa estar sentindo nada. Porém, e é bom até que a própria pessoa se dê conta disso e vá atrás disso, porque ela deve ser. E às vezes o profissional, o colega, esquece de pedir, né? Então, pelo menos anualmente, bom, isso vai ser feito todo ano, a pessoa vai ter que fazer isso, não é? É um teste que é feito anualmente para que você faça um controle. Então, os diabéticos, não é? Os pacientes que fazem hemodiálise, população indígena, profissional de saúde que atua na área da saúde, obviamente, não é? Comunidades quilombolas, né? Todas essas sim, comunidades. Sim, que são mais afastadas, mais que não têm tanto, elas não tem, são mais certo. Suscetíveis porque não, justamente não tem a proteção. Não tem a proteção, né? E especialmente os contactantes da doença. Certo. É claro que a avaliação... Não é que todos esses casos vão ter que fazer a profilaxia. Não, eles terão que ser avaliados, faz o PPD e dependendo do resultado do PPD, da sua situação, não é, de saúde ou de atuação, não é, ou de moradia, no caso se ele for contactante de um paciente recém-diagnóstico de tuberculose, ele pode ser que seja incluído como aquele caso que tem indicação de ser tratado para justamente matar aqueles bacilos que estão dentro do organismo sem causar doença no momento, mas com o potencial de causar no futuro. Mas como ele é mais suscetível, vamos matá-los agora. Agora. E você não desenvolve, pelo menos, por aqueles bacilos. Isso é importante, você que está nos acompanhando. A gente vai para o nosso apoio cultural e retornaremos logo em seguida com o terceiro bloco, com o terceiro e último bloco, com a doutora Lúcia Salles. Até daqui a pouco. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, agora é o terceiro bloco, conversando com a doutora pneumologista Lúcia Salles. Ela é do Hospital Barros Barreto e ela está nos explicando um pouquinho dos sintomas, um pouquinho dos números, um pouquinho da prevenção que precisa ser feita. Em relação a essa prevenção, doutora, quais são os métodos para se trabalhar em cima da imunização, por exemplo, da tuberculose? Muito bem.
a imunização, que no caso vacinação, certo, contra a doença, ela já existe há muito tempo, ela faz parte do calendário nacional de vacinação. Qual é o objetivo dessa vacinação a rigor? Ela, infelizmente, a que é usada hoje ainda não protege contra a doença, ou seja, chama vacina BCG, que é feita logo ao nascer, né? Ela não protege isso. Bebê, ela já faz a vacinação desde que tenha mais de 2 quilos de idade, de 2 quilos de peso. Menos de 2 quilos, você espera ganhar 2 quilos e aí faz a vacina. Ela não praticamente protege, todos os bebês todos os bebês fazem. Ela não protege contra a doença. Sei. Porém, a indicação dela está, então, o que eu vou fazer? Porque ela protege das formas graves da doença. Sei. Como eu falei, a doença, ela acomete mais de 80% das vezes o pulmão, mais de 90% das vezes o órgão afetado o tórax, é o pulmão. Mas outros órgãos também. Outros órgãos também são. E como é uma doença frequente, ainda que os outros órgãos tenham um percentual pequeno de acometimento, mas dentro do montante, né, de doentes, acabam sendo impactantes, até porque muitas vezes são formas graves. Então nós podemos ter meningite tuberculosa, a gente pode ter a chamada tuberculose disseminada, que acomete todo o organismo, além de outros órgãos, né, que podem ser impactados pela doença, né, ossos, bexiga, rim, enfim. Mas, dependendo da situação, você pode fazer uma forma grave da doença, como é a tuberculose disseminada, como é a meningite por tuberculose. Então, o que os estudos mostraram é que a vacinação pela BCG, ela, ainda que ela não proteja da doença como um todo, né, da tuberculose pulmonar, por exemplo, sim, mas ela protege, sim, da forma disseminada. Então, quem é vacinado tem menos chance de fazer a forma disseminada do que quem não é. Entendeu? E por isso, então, a indicação da vacinação. Quais são os tratamentos disponíveis em relação à tuberculose? Que tipo de tratamento precisa ser feito? E como é a situação aqui no estado do Pará? Quem as pessoas devem procurar? Aonde devem procurar em casos desses sintomas? Quer dizer, o primeiro passo é você ir no posto de saúde, exatamente, na unidade de saúde, mas talvez dizer um pouquinho essa caminha. Primeiro, que tipo de tratamento é feito, né? Depois, aonde é encontrado e como as pessoas devem procurar esses ambientes. Certo, sistematizar um pouquinho. Então, bom, o tratamento em si, ele concentra-se em 4 drogas, né? São 4 drogas, mas que foram compactadas no mesmo comprimido, né? E dependendo do peso, você vai tomar até 4 comprimidos. Se você tem mais de 50 quilos, 4 comprimidos por dia, e menos que 35 vai diminuindo, menos de, enfim, dependendo do peso, é o máximo de 4 comprimidos todo dia durante 2 meses. Sim. E depois temos mais 4 meses, o total são 6 meses de tratamento. Os últimos, então, esses 2 meses a gente chama de fase de ataque, digamos assim, porque é quando você quer matar a maioria dos bacilos, né? É uma guerra mesmo, você vai matar a maioria dos bacilos, mas alguns ainda ficam. Então, você estende mais 4 meses de tratamento, mas apenas com duas drogas, não mais as 4. Duas. Sim. Mas são 2 drogas fortes, muito potentes, fortes, não é que o governo realmente decidiu adotá-las, ouviu? Porque se você tiver uma... Tem efeito colateral. Tem países na África que não tem como... Não dizem tem como. Que não tem como comprar essa medicação. Efeitos colaterais. A maioria dos casos não são bem aceitadas, são bem aceitas as medicações. Mas tem um quantitativo, sim, que pode sofrer ou algum desconforto digestivo, né, ou algum problema hepático, ou seja, relacionado ao fígado. Por isso que é ideal que o tratamento, uma vez iniciado, ele seja mantido próximo da casa do paciente, né, ou na unidade de saúde, ou na unidade de saúde da família, mas próximo da casa dele, justamente por isso. Primeiro, é mais fácil do grupo da unidade monitorar se esse paciente está vindo na unidade, se ele tá usando medicação, se ele não abandonou, é melhor. É, doutora, isso eu queria perguntar, doutora Lúcia. Geralmente, a senhora falou 6 meses de tratamento. Isso. As pessoas, de um modo geral, quem é acometido pela doença, consegue chegar até o final do tratamento? Sim. Ou muitos desistem porque começa a melhorar, para de tossir um pouquinho não, e pensa então, que já resolveu? Então, o que eu posso falar é que a maioria, graças a Deus, a maioria está conseguindo sim ir até o final. Claro, sempre há algum que diz que
que, ah, doutor, eu achei que eu estava bom, porque eu estava tão bem, aí eu parei de usar o remédio. Outros que dizem, ah, eu me senti muito mal com o remédio e de repente não quer nem voltar na unidade para dizer, olha, eu estou me sentindo mal com esse remédio. Porque às vezes você pode fazer um ajuste na medicação, às vezes até no horário da medicação, você pode ajustar o horário da medicação e você resolve. Resolve o problema. O problema. Então, por isso que tem que ter realmente uma equipe de saúde com um acolhimento adequado para aquele paciente. O nível de conhecimento de maturação no paciente precisa ser importante para ele ter consciência daquilo, do problema que ele está enfrentando e de como enfrentá-lo e de como curar, né? Chegar até a cura da doença. E daí o papel da equipe, né? De convencer esse paciente da importância dele se manter no programa, né? Acolher bem para que esse paciente Sinta-se motivado, sinta-se à vontade com o grupo, não é? E faça mesmo uma relação de conforto, não é? A tuberculose, depois que ela é curada, ela pode retornar para o mesmo paciente? Não, da feita que ela curou, ela curou. Só se ele novamente se contaminar. Certo. Você está entendendo? Mas quando cura, cura mesmo. Curou, curou. Não é? Se ele retomar com sintoma, a questão é outra, não aquela tuberculose mais. Pode ter alguma relação com ela, mas uma vez que o bacilo evoluiu, você vai acompanhando, porque é um tratamento que você acompanha de perto. Ou é todo dia, do jeito que a gente falou ainda há pouco, ou alguns casos em que por algum motivo não é feito essa questão, então ele vem todo mês na unidade de saúde. Ele não precisa vir todo dia e nem ser visitado todo dia. Sim. Mas ele vem mês a mês. E aí você tem que saber que aquele paciente deveria ter vindo hoje, não veio, vou lá saber por quê. Eu vou ligar, eu vou atrás dele, porque ele tem que vir. Quer dizer, pode faltar. Esse acompanhamento tem que ter esse acompanhamento. Quer dizer que esse tratamento é eficaz. É eficaz. E você tem uma maneira muito simples de controlar para saber se ele está respondendo ou não. Tanto pela clínica, que você vai conversar com ele, mas também tem o examezinho do escarro, que é simples. E todo mês ele tem que fazer. Sei. Aquele primeiro que foi feito lá para diagnosticar, que é um exame de... Você expectora, faz o exame no laboratório, tem um resultado. Então, isso todo mês isso é feito. Aí você vai acompanhando, que a um certo ponto ele negativa. A progressão da... Ele negativa e a partir daí sempre negativo. Negativou até o final, negativo, fez os 6 meses de tratamento, é curado. Sei. A gente define que está curado. Entendeu? Então, tem que ter toda essa preocupação, né? E a gente tem observado que a maioria está entendendo isso. Eu acho que vocês da mídia têm ajudado muito, elas têm entendido. Claro que sempre há existe algum uma faixa etária que não... Quer dizer, alguns que desistem no meio do caminho, mas é um número pequeno, né? É menor, entendeu? Não sei, não saberia te estimar se é pequeno, mas é menor. Depende, é por isso que eu chamo a atenção muito dos nossos colegas profissionais de saúde. Sei. Depende muito do empenho que o grupo que está atendendo aquele paciente, né, do empenho que é envolvido na situação. No mesmo município de Belém, nós temos unidade de saúde onde o abandono é menos que 1%. É menos que 1%. Já outros que é mais de 10% de abandono. Quer dizer, essa equipe médica, de um modo geral, essa equipe de saúde, precisa ser trabalhada, né, aprofundado, agora, como exato. Elas devem se comportar. Agora, é claro que a gente... Tudo é um círculo, né? É claro que a gente também tem que observar o seguinte. Se você for mapear onde que está tendo mais abandono, será que também... A equipe tem a sua coparticipação, mas o outro fato é que pode ser numa área mais desfavorecida, não é? Onde talvez o meu paciente seja um usuário de droga. É um paciente mais... Debilitado, quer dizer, precisa não, ser acompanhado. Esse é mais difícil. Exige até... Exige um acompanhamento. E às vezes é um paciente que ele mesmo desaparece. Sim. Nem a família sabe mais onde ele está. Então são casos que existem, então que são mais difíceis de você realmente conseguir levar até o final, porque a situação de vida daquele paciente é especial, ajuda, é especial. Né? Então, é um usuário de droga, é um paciente que tem algum problema psicológico importante, ele, enfim, às vezes foi preso e por algum motivo demorou a gente saber que ele foi preso, para poder também que haja essa informação de que ele está doente, que precisa continuar o tratamento. Enfim, é uma... Né? É interessante. Eu acho que são informações. Tenho certeza que o nosso telespectador, eu aproveito para agradecer a audiência e a preferência que você tem
pelo nosso diálogo aberto aqui, né? É, com relação, doutora Lúcia, à prevenção, o que é que, por exemplo, as pessoas estão nos acompanhando, também elas têm ao redor delas pessoas que estão dependendo, porque faz parte da família, o que é que deve ser feito? Como as pessoas devem se comportar? O que é que elas devem fazer para se prevenir da tuberculose? Veja, isso aí eu acho que é uma pergunta que vale para toda a questão da saúde. Acho que as pessoas, elas têm que tomar mais consciência de si, do seu corpo. A gente, a uma certa altura, a gente transmite muito para o outro cuidar da gente. Não é? Eu transmito para o médico cuidar da minha, do meu corpo. Fico sempre dependendo de alguém. Sempre dependendo de alguém. Quando a gente tem que tomar conta do corpo da gente, e obviamente, se eu tomo conta do meu corpo, eu também, né, isso reflete em quem está do lado. Então, questão de moradia e alimentação. Isso é uma situação que tem importância. Né? A questão daquele grupo que a gente falou. Se na minha casa tem um doente de tuberculose, eu tenho que... O ideal é que a unidade já solicite o meu comparecimento. Mas se não aconteceu isso, eu vou na unidade informar que tem alguém em casa doente, que, portanto, eu quero ser examinada para saber se eu não tenho problema. O papel do familiar é fundamental. É fundamental, né? Se eu tenho alguém doente em casa, a gente tem que ajudar esse paciente a ir até o final do seu tratamento. Se há um problema, vamos ajudar. Qual é o problema que está acontecendo para que ele ou não tome medicação ou não vá na consulta, o que quer que seja, não? Essa questão da coisa simples, né, do cuidado de higiene, quando eu vou tossir ou espirrar, especialmente se eu estou no local fechado, não é? Eu tomar consciência que se eu sou uma pessoa que tenho diabetes, que eu faço hemodiálise, não é? Se eu sou contactante do paciente com tuberculose em casa, olha, será que o meu médico pediu esse teste para mim, o teste do Mantu, o PPD? Eu quero fazer todo ano. Exceção, se numa das vezes, mas isso é orientado durante lá o procedimento, quando a reatividade, digamos, já chegou num ponto X, é que não se recomenda continuar fazendo anualmente. Mas o próprio grupo que faz o teste vai fazer o questionamento e portanto, fará o teste ou não. Mas, minimamente, ele tem que ser orientado a fazer esse teste anual. Por quê? Ele pode estar naquele critério de ter que fazer uma medicação preventiva, para deixar que, para evitar que ele faça a doença lá adiante. Não é? Então, eu acho que a gente tem que participar mais. Esse talvez fosse um aspecto importante. Como a população, a sociedade, de um modo geral, pode contribuir para diminuir esses índices? Né? O que é que ela deve fazer? Porque se eu vivo numa cidade como Belém, como Ananindeua, ou uma cidade, né, aqui do Pará, ou da todas as cidades de outros estados que nos acompanham aqui, que acompanham o nosso programa, o que é que elas podem fazer? É só ficar esperando que o médico ou não? Que ação eu posso fazer que possa ajudar concretamente? Acho que a primeira coisa é o seguinte, de uma vez por todas se convencer que tossir não é normal. Né? Acho que é muito comum a gente ouvir no consultório dizer, você vem por um outro motivo, mas aí eu vi que você tossiu, por exemplo. Mas você está tossindo? Ah, não, essa tossezinha eu tenho aí de vez em quando. Isso já faz parte, é normal isso daí. Quer dizer, ele mesmo não dá importância para uma coisa que não é normal. Tossir não é normal. Se você tosse, eventualmente, raramente, isso é uma situação. Mas se eu tenho uma tosse, há quanto tempo você está tossindo? Uma tosse seca, alguma coisa assim, algumas características. Já tem umas 3 semanas que eu estou tossindo. Isso não é normal. Isso não é normal. Né? Tossir não é normal. Eu estou com tosse. E uma tosse prolongada, mais de 2, 3 semanas, eu tenho que procurar um agente de saúde, quem quer que seja. Que seja o agente comunitário. Porque o agente comunitário de saúde, ele faz um elo entre a unidade de saúde e o paciente. Eu digo para o agente, ele agenda uma consulta lá na unidade para que seja feita uma avaliação desse paciente. Eu acho que ficando esta ideia já ajuda bastante. E, obviamente, não esquecer de proteger a boca com o lenço quando for tossir, espirrar. Aqui em Belém, só o Hospital Barros Barreto trabalha com essa situação? Não, nós não falamos sobre isso. É muito importante, de jeito nenhum. O Barros Barreto é considerado uma referência secundária. O que é isso? Casos especiais da doença que é encaminhado por outros médicos. Sim. Então, o tratamento da doença ele é descentralizado. Ele é nas unidades, ele é próximo da casa do indivíduo. Entendeu? Então, da feita que ele é diagnosticado, até ele pode, num primeiro momento, por algum motivo, estar num hospital, enfim. Mas, sempre que possível, o tratamento na unidade mais próximo da casa dele. Há uma situação especial, ele está tendo uma reação tão grande à medicação, que, repito, não é comum, ou, bom, uma situação muito específica, aí você referencia para a unidade secundária
da qual, e o Barros Barreto é uma delas, né? Nós temos mais de uma na cidade, o Barros Barreto é uma delas. Mas o tratamento é desejável que seja próximo da casa, justamente para que eu possa acompanhar melhor o sequenciamento até o final. Existe uma faixa etária onde a doença mais propícia, quer dizer, se desenvolve mais rapidamente ou não? A disseminação é um pouco generalizada. Mas na questão da idade, o que a gente chama atenção é o seguinte. Crianças com menos de 2 anos, idosos, aqueles com mais de 65 anos, 60 anos, é mais problemático, né? Pode ser mais grave a doença. Agora, em termos de frequência, a gente encontra muito na faixa etária que a gente chama de produtiva, ou seja, aquela pessoa que está entre os seus 20 e 40 anos, né? Na lida, né? No seu dia a dia, e que muitas vezes não come direito. Aliás, eu quero chamar a atenção muito interessante, eu já tive alguns casos, sabe de quê? De mulheres que por conta própria fizeram dieta para emagrecer. Sem uma orientação profissional, sem nada, faz um tipo de alimentação, uma dieta que a gente fala, né? Dieta muito, assim, completamente inadequada, fica deficiente do ponto de vista nutricional debilitada, né? E isso aí é um fator de risco para tuberculose. Doutora Lúcia, nós teríamos que passar a tarde toda conversando, a manhã toda conversando. É verdade. Mas o nosso tempo terminou. Deixa uma palavra final que a senhora se dirigir ao nosso telespectador em relação à importância desse problema, do combate a esse problema, né? Isso. Mas inicialmente eu gostaria muito de agradecer mais uma vez à TV Nazaré, vocês sempre chamando atenção para essa questão, que ainda é um problema da tuberculose. O que eu quero deixar muito claro é que a doença, ela tem cura, mas ela ainda existe sim, porque a gente ouve comentários, poxa, mas ainda existe tuberculose? Ainda existe, e de uma maneira muito preocupante ainda, e que não é, ela pode ser mais frequente na população menos favorecida, mas nós não vivemos em ilhas, nós nos relacionamos, portanto qualquer pessoa está passível sim de ter a doença, então vamos nos convencer de que tosse prolongada, eu tenho que saber o que é, e os cuidados de higiene têm que ser obedecidos por todos. Doutora Lúcia, mais uma vez, muito obrigado. Bom trabalho nesse campo, também lá no Barros Barreto. Muito obrigada. Para você que nos acompanhou, obrigado por acompanhar a programação da nossa TV Nazaré e aqui do Diálogo Aberto. Até o próximo encontro.